Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Olha o Ganso fazendo filinha, saindo da falta, tentando Luiz Fabiano, a batida! Gol! Ademilson, São Paulo com a posse de bola, Ganso tentou para o Luiz Fabiano, penetrou, bateu para o gol! Tocou no Ganso, Ganso, linda bola para o Pato, clareou, bateu! Boa bola para o Ganso, excelente passe, coloca a meta, bateu para o gol! Toda ali a marcação do Rezende Pineda, bota no Ganso, o Ganso botou essa bola na frente, o Nonato vai fazer cruzado, olha lá, tá lá dentro! O Neymar toca a bola pro Paulo Henrique, no meio da área, Danilo pegou na cara do gol! Jesus, tricampeão, o Palestra Itália também foi tricampeão paulista, a posição é normal, olha a chance do Gala Kardec, driblou, meteu, pro gol! Allá de lo definida que tenía ya la eliminatoria, vaya balón en profundidad para Viento, sigue Viento, gol. Ganso, qué balón do Ganso, pro Kardec, pro gol. Errou a segunda, rifa essa bola lá na frente, não tem que sair jogando. A posição é legal do Douglas, recebeu, pode empatar o jogo. Tocou pro Ganso, o Ganso de costas, escapou, tocou pro Pato, tá valendo, será que dá? Gol! São Paulo! Elias ajeita para André, toca mal, Ganso na sobra, enviou para Edmilson, tocou pro gol! Girou para lançar, o Hugo foi bloqueado pelo Paulo Henrique. Boa bola, posição legal do André, a batida! Gol! As finais do campeonato em dois jogos. Boa bola do Ganso, Neymar ficou na cara do Denis, bateu pro gol! Tocou para trás, Ganso, outra bolaça para dentro da área, a batida! No Caleri pro Ganso! Gol! Meta grande área. Ganso bateu! Mas o domínio tá difícil por ali, mas a tabela saiu. Paulo Henrique Ganso vai bater pro gol pesqueiro. Que golaço! Gol! Essa vitória importante.
importante para escapar de vez o fantasma do rebaixamento. E olha o Ganso aí, passou pelo primeiro, pelo segundo, pelo terceiro. Que isso, que isso, que golaço! Ganso para aplaudir de vez pro Flusão. Ganso partiu direto. Ganso, levou para o pé esquerdo, bateu no canto! Foi para a rede. Olha o corte para dentro, golaço! Estendeu o braço, Ganso se aproxima da área, Kaká ficou livre, Ganso bateu no canto! Pela direita, olha o Borges, tocou para o Ganso, agumou! Dividiu a bola do Ganso, vai Ganso, trabalha com o pé esquerdo, tenta achar o ângulo para a batida, Ganso pro gol! Bonito, meteu pro Paulo Henrique! Gol!